Num coquetel concorridíssimo, na noite desta terça-feira, foi lançada a nova coleção do Clube Atlético Mineiro e Topper para o ano de 2010. O lançamento da coleção 2010 Atlético Topper aconteceu na noite da última terça-feira no Automóvel Clube, num evento concorrido com a presença de diversas autoridades, entre elas o vice-governador de Minas Gerais, professor Antônio Anastasia, imprensa, atletas e convidados. O mestre de cerimônias foi o jornalista Chico Pinheiro, atleticano de paixão, que deu um toque especial ao evento. Podem amar igual, mas mais do que o que eu sinto pelo Galo, ninguém sente. Mais do que isso, não. Ninguém ama mais o Galo do que eu. Falaram o diretor de artigos esportivos da Topper, senhor Fernando Bier, seguido do presidente da São Paulo Alpargatas, senhor Márcio Uti. É, para nós é um orgulho estar junto com o Atlético nesse projeto. A gente entende que a torcida do Galo é uma torcida que tem muito a ver com o que a marca quer passar. É uma marca de muita emoção, muita garra, muita irreverência. E essa torcida maravilhosa tem tudo a ver com o que a gente tem como proposta da marca. Nos dá muito prazer ter essa parceria firmada com o Galo, porque é um time de tradição, um time muito relevante para o cenário de Minas Gerais, do Brasil, uma grande projeção em Minas e fora de Minas Gerais também. E por outro lado, nós queremos aliar marcas fortes. Então a marca Topper e a marca Galo são marcas fortes e juntas vamos ter 1+1, vamos desafiar a matemática. 1+1 vai dar 3, não vai dar 2. E há algumas coincidências históricas muito interessantes, né? O Galo inicia agora a comemoração dos 102 anos e a Alpargatas também tem 102 anos. Então até aí tem uma conjunção, obviamente não foi por isso, mas é uma coincidência feliz e que nos deixa ainda mais confiantes na tradição que tem Topper e o Galo. Em seguida foi a vez do presidente do Atlético, Alexandre Calil, muito emocionado. Eu queria agradecer a uma pessoa que foi muito importante nessa parceria, que é o Rato, que está ali no fundo, que foi quem a gente pegou de unha para fechar esse contrato. Nós quase pegamos no tapa para resolver essa parada, e ele foi uma pessoa muito importante nessa parceria com o Atlético. Eu quero agradecer a presença de todos e dizer que ano passado, quando nós lançamos a camisa do Atlético, nós não tínhamos praticamente a quem agradecer. Não tínhamos parceiros. Éramos um clube solitário, lutando para colocar uma coisa daquele tamanho no lugar dele. E hoje é com muito orgulho que eu tive que trazer uma ficha, por de tantos os parceiros que nós temos. É claro que a festa é da Topper, mas eu não poderia deixar de agradecer ao Banco BMG, que nos deu um patrocínio do tamanho do Atlético, estou vendo aqui o Ricardo, que tem nos ajudado, que tem colaborado com o Atlético. E ao Ricardo Eletro, que veio também nos ajudar, a Volkswagen, que é a nossa parceira, a Ambev, a Promed, que trouxe para todos os funcionários do Atlético, absolutamente todos, um plano médico para os profissionais, para os atletas, para as faxineiras, porteiros. Então, além dos funcionários, tem tudo rigorosamente em dia, estão todos hoje com o plano de saúde, o que me deixa muito orgulhoso. O presidente Alexandre Calil, perguntado sobre as novidades, falou da coleção. Uma das vantagens de ser presidente do Atlético é que você pode escolher a camisa do seu time do coração. Eu acho que é a principal vantagem. Então agora eu sei que vai entrar aquela cornetagem, a camisa é isso, a camisa é feia, mas não interessa quem escolhe, sou eu, quem manda sou eu, sou o presidente do Atlético, escolhi todas as camisas. E achei todas lindas, e fui eu que escolhi. E por último, se dirigiu ao público em um papo muito informal e apaixonado pelo Galo, o vice-governador do estado, professor Antônio Anastasia. Esse evento deve ser comemorado como um passo gigantesco a favor do Atlético para endereçar de maneira muito robusta, muito vitoriosa e exitosa nesse campo das parcerias profissionais com as grandes empresas brasileiras. E permita-me concluir fazendo aqui um pouco fora do protocolo, e minha voz não é boa, mas eu não posso deixar de dar um grito aqui. Galo! Muito obrigado. Bem, sempre com esperanças renovadas. Novo uniforme, temos bom treinador, uma bela equipe, um bom presidente, muito animados para a conquista de títulos, que é o que a nossa torcida sempre deseja.
Eu, como bom atleticano, estou aqui para aplaudir esse evento grandioso que configura essa boa fase que atualmente vive o nosso Galo. O técnico Vanderlei Luxemburgo, presença concorrida no evento, fala sobre o lançamento da nova coleção. Eu deixei de viajar com o time, né? Eu achava importante estar aqui presente num evento importante do clube. E uma parceria nova, a Top eu já conheço, o Atlético estou conhecendo agora, e acho que essa parceria vai dar leite. Seguindo a programação, todos assistiram um verdadeiro show no desfile da nova coleção, dos uniformes de treino, comissão técnica, concentração e viagem. A Topper, marca líder em futebol no Brasil, buscou inspiração para a confecção dos uniformes do Atlético na década de 80. Os uniformes 1 e 2 foram desenvolvidos com matéria-prima 100% poliéster, com um mix de dois tecidos. Os uniformes resgatam a gola retilínea com friso branco e punho de manga. Detalhe também em retilínea, características da época. Porém, os modelos de hoje têm gola polo sem botão, diferencial que deixam as camisas com um toque moderno. Topper, empresa com 30 anos de tradição no mercado esportivo na América do Sul. Patrocinadora da seleção da Copa de 82, da seleção brasileira de futsal hexacampeã do mundo. Além de outras grandes equipes, ela é líder no mercado sul-americano de calçados esportivos. Topper e Atlético 2010. Uma parceria que já deu certo.